tempo o sound. Ranked Cruz Boludo, tá maneiro. Não, não vou nem de Valkyrie. Ah, eu ia de Valkyrie, mas o maluco pegou, filho da puta. Qual lado você desse filho da puta? Aí, Gil Bates, coloca essa porra aí certa, hein, viado. Ó o outro, microfone. Põe a câmera certa. Põe a câmera certita, bolulito. Põe a câmera posicionadita, na paredita, certita, miradita para os amiguitos. Mamma mia. Mamma mia, mas que é? Pelo que não. Mamma mia não, mano. Aqui é favela, porra. Mangiare, mangiare, pizza, macarrone. Lasagna. Spaghetti. Lasagna. Pelé. Maradona. Eu vou começar a fazer trash talk e falar que eu sou argentino, pra fuder com os argentinos. Potato Core, olha o Driz espalhando Potato Core. Mano, nossos memes vão ficar mundial, viado. Caralho, o Driz é o Potato Core do momento. Puta, não, que eu tô tá Potato mesmo. É, faço live. Eu não sei o que faz isso, não. Então, mas eu não sei o que faz isso, mano. Eu faço tudo que você possa imaginar, Patife. Então, mas o problema é exatamente esse, coitado. Buena, boludito. Defenda a localização das bombas. Let's go. Ô, a gente votou nesse lugar, sério mesmo? É ranked? É ranked, mano. Certeza que é ranked? É ranked. Eu coloquei por colocação, né? Ué. Localizaram uma bomba, planejar defesa de acordo. Ah, acho que não é ranked não, hein, mano. Porque não apareceu pra escolher, não. Não apareceu pra escolher? Eu acho que apareceu. Eu acho que não, querido. Eu acho que apareceu pra escolher, só que todo mundo clicou no último. E o último nesse mapa é torre. Normalmente o último é embaixo. Ah, que vacila, hein, time. Porra, eu pensando que vocês jogavam eu bem. Eu aposto meu piruzinho que não é ranked. Ah, vamos ver, a gente vai saber no próximo round aqui, cara. Ela que tá assistindo a live, essa porra é ranked ou não é? Alguém volta aí e vê se a gente sabe alguma coisa. Fodeu. A parede foi reforçada! I don't remember. Foda-se, vamos ganhar. Vamos na bunda. É, casual. Agora tem que ser eminente. E aí, meus amigos? E aí, Finca? Ó, Finca, a gente tá jogando com uns caras aqui que tem seu nível de Rainbow Six, viu? É sério. É só os internacional aqui. Eles são bons. World player, ó, Finca. Não tô zoando, não. Ah, então é nóis. Os caras são jogadores mundiais de Rainbow Six. É um prazer, Patife. Ouvir da sua boca isso. Só os champions. Eu agora vou tentar fazer um bagulho aqui, ó. Nossa, matou. Já matei um já, os caras são os idiotas. Ih, olha lá, matou outro. Essa mina é louca. Esses gringos é louco. Vamos aí, Afinco, já abre aí que daqui a pouco acaba essa ranked aqui, nossa, entendeu? Ó, os caras vão que é ranked sim, moleque. Os caras vão que é ranked sim, vai que vai. Ô, Patifão, você sumiu um onda aí, Patif, a gente já pegou tudo AK cruzado no CS. Porra, sério? Mentira, nós estamos zoando. Pô, a gente fez uma party muito louca ontem, mano, foi 15 vitórias seguidas. Jogaram quantas partidas? Jogou umas 15 partidas seguidas. Ah, jura, gente? Que vocês me deixaram pra trás do CS, porra? Nossa, eu tô xerife quase, ganhei mais uma boa pra xerife. Ah, mentira. Eu tô zoando. Aí pegou pesado. Ele levou 3. Você fala assim, ele levou 3, amigo. Aê, Fafinho. Agora quando você pegar nível 11, você vem com... Exagerou, pô, Patife. Foi incrível. Joguei à tarde, mano. Nossa. Coitada dos caras nas duas ranked. Porque só pode ir duas, né, lá na MB10. Pô, quem tá dentro da torre? Quem eu tá já peguei aqui um na torre. Tem um amiguinho nosso. Abre essa janela aí pra mim, Patife. Tá em treino. Vamos dar um TKzinho no boludo? Vamos dar um TKzinho. Não, não, porque ele vai revidar na próxima. Dá TK na última. Vou jogar aqui a C4 embaixo dele. Eu sou muito prego. Come on. Come on, meu bem. Come on. Pega o meu camão.
pega o meu camão. Nossa, como você é idiota, Iona. Os caras são muito lixo. Ó, pegou o rapel aqui. Aonde? Tá lá. Ah, ele sério, tá... Drake? Não dá porque era Blackbeard, mano. Onde ele tá? Ele, é de lado. Ele tá de rapel. Aí na tua direita. Ah, não, é esquerda, é do outro lado da ponte. Ah, laguei. Caralho, cadê esse cara? Ah, ele tá embaixo, Driz. Eu fui olhando pra cima, velho. Ó, Iona, por que eu não pego o cara assim? Eu peguei o cara que é R1 virada pra mim. Olha como que o Iona pega o maluco. É, eu também, mano. Não, e eu travei, meu jogo bugou. Meu Deus, tudo errado. Ai, que merda. Arrivederci. Au revoir. Mamma mia. Bonjour. Luigi. Where you guys from? Italia. No, you are not from Italia. It's me, Mario, Luigi. Pepperoni. Margherita. Que ele falou? Margherita. Ah, esses gringos é tudo babaca mesmo, viu? We are Bill Gates, vai de recruta, Bill Gates, seu burro. We are from Brasil, favela, favelation. Carnaval, samba. Hacks in Rainbow Six, hacks. Chocolate. Rainbow Six bomba. Bomba. Que youtuber gostoso, traga a galera do ego. We fucked this game in Brazil. Ion is a pro player. He gives a pau in pain. And John INTZ. Give a pau in baby host. Yeah. Olha, tem uma frecha, cara. Roubou a frecha bem na porta. Trairagem pro nosso lag, velho. Eu tô com 500 horas de Rainbow, querido. Só. Um pouquinho. Ó. Nossa, olha essa câmera que leva 3 dias pra estourar. Ô, vamos aqui por baixo aqui, ó. Baixo caralho, porra. Eu sou cara de andar pelos esgotos dessa merda. Querendo ser banido pelos italianos já. Os Itália não aguenta. Itália não aguenta. Inimigo restante. Ele tá aqui dentro. Beleza. Itália não aguenta. Porra, por que eu não matei esse cara? Nossa, que idiota, mano. Os Itália não aguenta. Deu tudo errado, se fuderam a minha porta. Os caras. Olha eu ali, ó. Que estupro, malandro. Olha o tal do estanque, what the fuck? Não, eu desci a escada ali, os caras tava tudo olhando pro teto, achando que tinha uma passagem no teto, né? Tem dois moleques, né? Ô, Aninha, quando começar a rolar os mundial de Rainbow Six, os gringos não vão aguentar com vocês não, mano. Ah, os gringos competitivos são um pouco melhor, mas também não são muito bons, né? Cara, é não, eu sigo uns pro aqui, mas mano, não é à toa que os malucos brilham, eu vejo os caras matando geral. E aí, Esterinho? Ó, quem chegou? Ranked com os boludos, Stério. Já se prepara aí que eu tenho 4 no time. Eu, você, Driz e Afinco. O quê? Iona. Você tá full agora, filho. O quê? Eu perdi a conta. Eu, Stério, Driz, Afinco e Iona. 5, verdade, lotou, filho. Foi Itália, ele tá full, mano. Ah, fazer o quê? Tem ninguém melhorzinho aí não pra chamar? O Afinco é o próximo. Ah, não, o Afinco não é o próximo vencedor do 4x5, não. O próximo vencedor do 4x5 é o time do Hayashi. Posso fazer uma reivindicação aqui? Não. Contra não. O programa Pânico? Não, você tá achando que a gente é o quê aqui? TV Tribuna. Acho que aqui é TV Cultura. É? Não, mas você é o quê? Tinha monstro ou tinha... Ah, então é isso. Já tá 3 semanas nisso aí. Vambora, não vamos. Não acontece porra nenhuma. Mas, velho, é Pânico. Você tá esperando que aconteça o quê no Pânico? Amigo, então acho que é que o Bambam e o Lestron vão sair na porrada. Amigo, ao vivo, na TV aberta. São muito ingênuos, né, mano? Isso é televisão. Você quer conteúdo bom, vai pro YouTube, hein, querido. É, mano, youtube.com/dres, um conteúdo bom por mês. Iona já tá ali como? Lá no topo da torre, fudendo geral. Ninguém nasceu na garagem, não, mano. Eu não gosto de nascer na garagem, não. Mas vocês estão jogando hackeado?
Lógico. Aqui. Só com os gringos idiota aqui. Acho que eu não tenho ideia do que estão fazendo no jogo. Pô, queria saber por que tá tão frio. Obrigado. Pô, tá frio pra caralho, né, Fincão? Tá frio pra caralho, nossa, minha puta que pariu. É, essa nossa cidade bizonha aí que vocês moram. Vamos dormir junto, Finco? Eita, porra. Eita. Carinho. Pega meu gate! Nossa, os idiotas nem sequer acharam a porra da... Os caras nem sequer acharam a bomba, mano. Jogando no Japão, porra? Não. Mano, os caras hit o 01, 02 aqui, sério, pra nem andar, velho. Os caras jogam no controle, eles ligaram o controle de Play 4. Mano, Rodrigo, mano, você tem que ver eu no CS hoje. Eu vou até pegar o vídeo pra vocês, velho. Não, sério. Nossa, peguei dois caras aqui. Vou pegar o vídeo pra vocês. Ó, entrou uma kill aí, Patife, atrás. Atrás aonde? Eita, porra, me levou. Socorro, Yona, aqui dentro, Yona. No teatro, Yona. Tô tentando correr, tô correndo. A Ash tá na escada, a Ash tá na escada. Olha, o Yona pega todo aqui, mundo olha, de costa, aqui, mano. Aqui, olha isso, ele pega todo mundo de costa, por quê? Yo, bitch. Aí no lag até minha mãe mata, velho, pega todo mundo de costa. Ó o Yona, tá 9/0, que escroto, velho. Só matou o nego nas costas, velho. É por isso que ele dá pau em todo mundo, velho. Tá correndo, filha da puta, ele cagado, dá pau em todo mundo, é o Yoninha pro player. Cara, já foi o Game of Thrones? Já dá um TK nesse cara aqui, ó. Boa noite. Já, mano, no final ele descobriu que ele vê a gente morta. Ô, Bill Gates! Buena, Bill Gates, besito! Buena, muy buena! De paparazzi de la pipa de la mangiare! Bom, Yona. Que era? Stop o quê? O maluco perguntou, nível 163, você precisa usar hack? Aí o Yona... Aí ele falou, ainda bem que semana que vem eu vou pro Overwatch. Aí o Yona mandou, eu também jogo Overwatch. Ele tá juntando dinheirinho, Drizzy, ué. Você acha que é assim? Todo mundo é curitibano burguês, que nem você. O cara é... Mano, o cara é europeu, velho. Ele vai comprar um pão, ele ganha $200 de... 200 euros de troco do pão. Ele tem bolsa pão lá. Ele vai comprar pão, ele ganha... Overwatch. Bolsa, ele ganha um Overwatch. De graça. Aí vai comprar pão e paga o aluguel. Drizzy, a Drex ganhou hoje, ô Yona? Ganhou. A gente jogou na final da Liga 6, a gente perdeu pra Unite, mas na Elite a gente ganhou contra o Big Rio. Deu pau em quem? Eu dei pau em quem? Quem foi? Bebê Rosto? Deu pau? Ah. 10 segundos pra inserção. Mas pera, mas hoje eu tô. Ele tomou pau, pelo que eu entendi. De quem que você tomou pau aí, Yona? Então, a gente perdeu pra Unite na Liga 6. Foi pau. Foi pau pra caralho. O decotivador da... foi vergonha, né? O hack não tava bem hoje. Parar de torcer pra vocês, tomar no cu. A Elite é um jogo por domingo? Ah, se fudeu, Yona Bobão. Eu dei tiro na trap, eu juro. Eu dei tiro, achei que eu tinha quebrado a trap, só que não quebrou. Olha então essa porra. Eu caí na trap fora do quarto. Eu não vou levantar o Yona não, foda-se. Vê o vídeo aí que eu mandei e bota nesse tempo. Ah, que mentira, Alex, filha da puta. Tô deitado aqui com o cara. Vem, Drizzy. Corre, Drizzy, do lado da mala. Lawyer, there's one lady here. Come on, he's hurt. Here, come on, man. Sit there, on the corner. Good, bro. Não sei, thank you. Eu podia dar um TK nele agora, né? Isso é tão engraçado. Dá um TKzinho, último round. Eu dava um TKzinho. Não, porque eu não sou BR Rue, porra. Joga uma granada dele. O desativador está seguro agora. Resta um agente das forças inimigas. Left side. Ah, mano, eu morri, velho, por causa da porra do... Ah, eu caí na trap, nossa! Ah, matei na HE, ó, que lindo, last kill. Nossa, fazia 1 milhão de anos que eu não vi uma trap da Frost, mano. Olha que idiota. Não. Opa. É tão lag que você passou da trap e você caiu lá na porta. Saiu 2 minutos depois ele caiu. Eu devia ter metido o Viva Dilma nesse maluco, mas é maior chance de dar merda isso aí.
Fico com medo. Desculpa, gente. Ranqueadinha e show. GG, deixa o like, é nóis. Fui!